Um homem e uma cadela sobreviveram por 2 meses comendo peixe cru e tomando água da chuva. Eles estavam à deriva num barco no Pacífico. Equipes fizeram resgate com helicóptero. O australiano Tim Shaddock, de 51 anos, se perdeu no oceano depois de uma tempestade ter danificado o sistema de navegação do barco dele. A intenção do viajante era chegar à Polinésia Francesa depois de ter saído do México. Uma distância aí de 6 mil quilômetros. Ele e a cachorrinha passam bem. E você, não esqueça de se inscrever no canal da Record News para ter acesso às principais notícias e conteúdos exclusivos. É só clicar no inscreva-se embaixo da sua tela. Ative também o sininho para receber todas as nossas notificações.